Rapaziada, mano. Mano, hoje o vídeo, mano, é muito... Sai daqui! Ô, moleque tonto, nessa idade ainda é bobo? Vai quebrar a bets aí. Rapaziada, hoje, mano, o vídeo vai ser de bets, rapaziada. Sai daqui, cameraman. Achei fruto, caralho. Quem é criança e já brincou de bets, deixa aí nos comentários. As crianças hoje em dia, mano, não brincam muito. São pessoas mais da minha idade ou mais velho um pouquinho. Mano, quem for mais velho vai amar esse vídeo, de verdade. Por quê, mano? Quem não souber a brincadeira, eu vou ensinar a brincar. Você pode brincar na sua casa, na sua rua de casa, no seu apartamento aí. Mano, qualquer lugar que tiver um espaço mais ou menos assim, ó. Você consegue brincar, tá ligado? Gui? Aí eu, Bruno. Bora, vamos fazer os times? Vamos, Bruno. Bora, eu sei, pose, eu sei. O quê? O time? Hã? Não, meu time. Não, meu, nosso time. Ah, é nosso time. Dois chifrudos, caralho. Chifrudos. Não, meu time já é oficial. Porque, mano, eu já gravei esse vídeo. Coloca também meu editor favorito. Mano, é esse vídeo aqui. Eu já gravei, joguei junto com o Boca. Acertei a bolinha bem no rosto. No chifre dele? Pescoço. E pega no seu chifre. E vai pegando no seu chifre. Já furou a bolinha. Mano, hoje a gente vai jogar bets. E vai ser muito top, tá ligado? Então, mano, você que já brincou, vai curtir o vídeo. E você que nunca brincou, vai saber como que brinca agora. Tá, partiu. Shortice. Vamos ver, rapaziada, quem vai ficar com a bolinha ou quem vai ficar com o bets, tá ligado? É o seguinte. Tradicional. O lado do cuspe, bolinha. É. O lado do não. Sem cuspe, taco. É assim mesmo que faz? Mas você tem que escolher. Que nojo. Que você vai ser gusto ou sem gusto? Você quer com gusto ou sem gusto? Tchau. Eu quero com gusto. Ah, tu é. Vai. Ah, voou o gusto até aqui. Cadê o gusto? Cadê a foto jogando? Aqui, lambe. Lambe. Nós saca a bets e, mano, se liga essa bolinha, rapaziada. Comprei especialmente. Olha, veio com gás já. Nossa, mano. Oh. Nossa, que linda, mano. É verde, olha. Que lindo, cara, que lindo. Deixa eu ver se ela é boa pra rebater. Ai, cara, que susto. Bora, rapaziada, nós começa na bets. Rapaziada, que comece o jogo. Ó, lembrando, enquanto tá fora da casinha, pode quebrar a casinha com o pé. Só brincar, né? Linha pra trás. Seis, pé em cima da linha. Pé na linha. Pé em cima da linha. Pé na linha, pé na lata. Pé na linha, pé na lata. Tá, pega! Que é isso? Vou pra trás! O que tá acontecendo? Que jogo que é esse? Eu tô bugando! Vocês parecem uns idiotas! Perdeu? Tá bugando! Não, pode ser lá de baixo. É, ó. Quando você bate e erra, você pode ir pra outra. Por isso tem duas. Tá ligado? Uma pra trás. Foi sim. Ai, peguei a bolinha. Nossa. Ah, moleque! Ó, ele joga muito errado. Segura, segura. Cuidadinha. Ah, fila da mãe! Opa. Não! Foi! Pegou ainda! Pegou pra trás! Bora tomar! Vou pra trás! Não relou, né? Tem que relar e passar. Mas relou!
você na, na linha? Ah, tô. Vem cá, vem. Tá quantos, Boca? Seis? Seis. Vai! Sete! Vai, tem que pegar uma ação inteira. Agora eu vou pegar a ação. Aí. Vai. Eu acertei a mão. Vai, Boca, sai da frente! Ah, meu Deus! Ah, meu Deus! Ah, meu Deus! Ah, meu Deus! Yes! Ah, Julinho, você é força essa porra agora. Não. 7x0, 7x0. Não dava tempo, velho. Ah, eu não vi. Se nós vai, ele ia pegar lá pra entrar. Vai, vou. Vai, Julinho. Um só, um só. Nossa. Deu um mortal carpado. Viado, fica atrás do casinha na hora que ele jogar. É, vai, moleque. Filho da mãe. A bola é bem atrás, hein? Ó. Vai. Olha o Bruno, viado! Olha quase! Limpa! Marreta! Uma, nossa! Duas. Já é! Limpei! Olha, agora vamos lá! Limpar é quando tá pra trás e você passa por debaixo do ponto pra tirar pra trás que você fez. Não, volte, volte. Porque ele não tá derrubando alguma coisa. Forte. Vai. Ai, já. Casinho, mano. Mano, você é mosca, eu vou quebrar as casinhas. Ó. Vai, Bruno, filha da puta. Estamos com dois. Ei. Tem um bagulho que sai bolinha vinha alta assim, você fala. Vitória aberta! É, aí você pega aberto. Pega aberto. Mas só se rebater, né? É que nem você fez agora. Uma pra trás. Nossa, agora foi! Vai, pulou! Uma! Deu três! Opa! Três! Limpe, vai! Corre, filho da puta! Então só trocamos só. Limpa, aqui corre, mano. Tá, limpamos. Não, tá com 5. Tá 5 a 6. Não, tô com 7. Você tá com 7? 5 a 7. Ai, uma pra trás. Não, fica. Não, foi, não passou da linha pra trás, não. Perdeu, viado. Perdeu. Vai. Ei, Julinho, faz assim, ó. Bota o replay aí, editor, mano. O Boquinha quebrou a casinha antes dos caras colocar o taco na Betis. Mais uma! 14! Nossa, essa foi linda! Eu quero pegar uma dessas! Mano, essa foi linda, hein? Satisfatório, mano! Vou acertar uma! Tá limpo! Vai! Mais uma! Vai, não joga! Vai!
No meio do mato. 19? Quero ver ele achar. 21, já era. Porque se ele perder a bolinha, ele tem que procurar pelo menos, né? 21. Ganhou? Ganhou. É 24? Ah, então corre aí. Então corre. Ah, vai, perdeu a bolinha, 21, vai. 21. Caraca, 19! É, rapaziada, o erro do Bruno foi tacar de longe. Bom, rapaziada, declaramos bolinha perdida. Como eu falei, Bruno, seu erro foi querer salvar e tacar de longe, que ela vem pingando, parando. Ali, ó. Achou. Boa. Achou. Então não deu, não pode declarar a bolinha perdida antes de procurar a bolinha. Só procurei. Não, isso, por isso que você foi até 21, aí depois parou. Ah, agora você tem que ir até 24 rápido. Vai, isso. Vem, bora. Ó. Vai, uma pelo menos, vai. Eu acho que dá. Duas. Se ele jogar, arrebata. Volta só mais uma, hein, Bruno? Mais uma. É 24. Acabou, vai. Aí agora? Agora é a pomadinha, pô. Que é a pomadinha? Pomadinha, ao invés de ser um de cada vez, é um monte. Ai! Ah! Não caiu! Não, mas falou que ia chegar ali. Falou que ia chegar. É burro, hein? Ah, mas esse aí é... Ah, meu Deus! Tá dando, mano. Tá dando, hein, Juninho? Como que me acontece uma dessa? Vocês perderem, vai ficar feio, hein? Entrega dessa. Você não pode ir lá. Agora você vai levar, fi. Viu, Léo? Lá, o Léo. Toma! Vai! Ai, fodeu! Vai! Quase, Léo! Caralho! Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Vai, faz X! Não, pro juiz tem que arrebentar. Ah, tem que bagaiar o bagulho. E bagaia! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Vitória. Agora é eu. Ganhamos, rapaziada. Primeira parte de Betts. E é assim que joga, mano. Mano, Julinho é ruim. Agora vocês vão jogar com os bravos. O Bruno, mano, deu o máximo pelo time. Tá ficou chateado, correu pra porra, buscou bolinha longe pra caramba. E agora, mano, segunda rodada. Bora. Bom, rapaziada, agora o próximo time, Gui e Gabs. Mano, mais raiz agora. É, não, agora os caras. Os caras mais Nutella, ó. Tá até com som, coitado. Você vai ser o lado que tem o desenho ou o lado liso? Você é o lado que tem o lado liso. Vai. Então vai, então. Vai, Gabs. Um ponto pra nós. Vai, Boca. Lado liso, hein? É. Lado pintado, um a um. Minha vez. Lado liso. Vai, Gui. Aí o Gui que vai decidir. Lado pintado, empate. Não é uma vez, Lado liso. Vocês. Nós. Não, vou tirar mais uma. Pintado. Vai, deixa eu desempatar, vai. Nós. Vai, agora é minha vez, hein, rapaziada. Sai de baixo. Ah, não vai, não vai começar esse jogo nunca, viado. Nós. Mais uma, nós. Caramba, velho, que desgrama, não dá pra começar o jogo. Nós. Caralho. Mano, agora é nós.
começa o jogo, rapaziada. A Betis é nossa. Bora. Boa, rapaziada. Já voltamos aqui no jogo de novo. O pai já tá subindo. Valeu, aqui. Vai pra trás. Vai. Limpa, limpa! Oh. Ah, oh, yeah. Falei pra você! Tá, pega! Vai, vai, vai! Três, três! Só que... Na segunda que eu vou lá gravar com o Thiago. Tá, pega! Pode quebrar, tá usando o lugar? Não, não pode quebrar não. Rebate! Nossa! Não, Léo! Perdeu! Tá! A banquinha, viado! A banquinha! Traficou! Ai, meu Deus! Nossa, viado, doeu, hein? Viado, entrou no chifrudo mesmo. Era só jogar pra cima. Vitória aberta. Mas se salva a Beth, se a pessoa ganha de uma vez? Não, não. Nossa, viado, eu ia salvar o Manda assim, manda mais. Eu tô gostando. Ô, se você não me acerta agora, você é pulado, hein? E a certinha ali na balada. Vai, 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 dois. Vai, Boca, vai, Boca. Três. Deu. Boa, Gui. Corta, Gui, corta. Boa. Stopper, relou. Boa, Gui! Vem, aí, vem! Quatro! Fala! Falei? Ah, ah, nossa, Gui! Levou! Ah, fila da puta! Vai, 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 vai! Sim. Nossa,
certeza, cara. 12. Mais uma, mais uma. Joga em Ming, forte. A cara da derrota. Oh. 14. O mar tá subindo. Criança é mais fácil. Eu e Vinicius, meu narguilho, não aguento mais. Rapaziada, eu e Boquinha é o time. É no futebol, é na beza, no vôlei. É em tudo, filho. Olha, negão. Jogamos, hein? Vamos, ó, vou fazer o seguinte: o Thiago tá por ali. Vamos jogar outra vez que nós vim na praia. Não, vamos jogar mais uma hoje? Tá cansado? Mais tarde eu vou, mais tarde. Demorou, rapaziada. Nós vamos dar um pause. E já que a gente volta. Se a gente não voltar é porque, mano, nós se esgotou, porque nós tá com sangue quente. E aqui não tá tão quentinho assim, tá meio frio. Então, mano, vamos ver se a gente vai voltar a jogar. Entendeu como funciona, ô Coronado? Não. Não entendeu? Ah, fiquei bugando, o tempo todo. Mano, pra você que não entendeu, rapaziada, ó, igual o Coronado. Você não consegue dar uma aula teórica de um minuto? Um minuto? Galera, vai lá, vamos explicar pro Coronado como funciona. O cara que tá com a bolinha tem que acertar a casinha, que é isso aqui. Tem que acertar a casinha. Tem que acertar a casinha. E ele tem... Isso, mano, ele defende com todas as forças dele a casinha e eu tenho que pegar a casinha, porque... Aquela casinha dele. Isso, essa... Derrubar a casinha dele. Isso, e essa aqui é outra casinha. Tanto de lá quanto de cá tem que ser junto. A equipe, ela fica sempre com a bolinha ou a equipe fica sempre com a Betis. Com a Betis você faz ponto e você ganha o jogo, então você sempre tem que querer a Betis. E com a bolinha não faz Betis. Não, não. Não, não faz ponto. Não faz ponto, isso. Então, ó, eu jogo lá, ó, acertei ainda. Nossa! E ele acertou. E eu até tentei rebater. Uhum. Mas você viu que no jogo eu não joguei pingadinha assim? Porque era o jeito que ele acerta. Tipo, mano, é rasteirinha, é estratégia. Se ele joga pingadinha, ele busca lá em Maravilha. O bagulho é longe, hein? E é o seguinte, na hora que eu jogo, e aí ele rebate e vai pra trás, se ele fizer isso três vezes, eu pego a Betis. Depois que eu tô com a Betis, é só acertar a bolinha o mais longe possível, enquanto a bolinha tá longe, a gente faz ponto. Mano, é facinho. Ah, é fácil, né? Aí depois que conseguir 24 pontos, conseguir 24 pontos, aí que tem que fazer? Palmadinha. Que aí é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mano, é rapidão. Depois disso. O que, que é? Aquele negócio que vocês passavam assim de baixo. Pra voltar. Sabe quando a bolinha bate e volta pra trás? Uh-huh. É uma pra trás. Certo. Quando faz isso três vezes, perde a Betis. Então, pra não acontecer isso, eles passam o taco de baixo, que aí vai tirando os pra trás. Mano, é muito nervoso esse jogo aqui, velho. Eu jogava, mano, na rua, na minha infância. E eu tô vendo que o Boquinha também jogava, né? Brabo. Sabe o que eu tô falando? Sabe o que eu tava pensando? Eu falei, então, Boquinha, na praia é meio complicado porque a areia é muito fofa. Então ela é meio que sempre rasteira. Na rua é legal que ela vem pingando. Aí a gente faz assim, ó. Bom. Já era, perdeu, não tem como recuperar mais. Não, já, você consegue prever o que a bolinha vai fazer aqui. Não, aqui ela aqui pula. Aqui ela tá vindo redondinha assim, chega perto. Ela pula. Nossa. Eu joguei uma que é certinho no cone, chegou perto do cone, ela fez assim, ó. É que meu físico não tá muito bom. Né? Mano, de verdade, rapaziada, o bagulho... Tem histórico de atleta, né? É, não, aí mantém. Mantém. Pô, vamos. Mano, vamos nessa, rapaziada. Mano, se você gostou do vídeo de Betis e quer mais, rapaziada, deixe muito seu like, se inscreva no canal se você não for inscrito. Mano, brincadeira de criança, vocês gostam, já deixa o like aí. É muito legal e eu curto demais, mano. Tô aproveitando um pouco na praia e eu tô gravando pra vocês o que eu gosto. Então se vocês gostar também, é nóis, mano. Tamo junto, valeu e fui.